Previsão do tempo na TV Bom Dia. Oferecimento Solar Imóveis. Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis. Nesta quinta-feira, áreas de instabilidade associadas a uma mudança na circulação dos ventos em médios níveis da atmosfera vai favorecer a formação de nuvens muito carregadas e deixar a chuva frequente e volumosa para toda essa faixa do leste do estado do Paraná, incluindo a capital Curitiba. Nessas áreas, a chuva pode acontecer a qualquer hora do dia e pode causar transtornos à população. Em todas as demais áreas em verde do mapa, mais um dia típico de verão, com bastante sol e calor, mas durante a tarde o excesso de calor e de umidade vai favorecer a formação de nuvens carregadas que provocam pancadas de chuva com moderada forte intensidade, mas sem alerta para temporais. Em grande parte do estado do Rio Grande do Sul, incluindo a capital Porto Alegre, o sol brilha forte durante o dia e não há expectativa de chuva. A mínima prevista em Porto Alegre vai ser de 20 graus, 21 graus em Florianópolis, máxima de 34 graus em Porto Alegre, também em Florianópolis, e máxima de 25 graus em Curitiba. Previsão do tempo na TV Bom Dia. Oferecimento Solar Imóveis. Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis.